Fala galera, beleza? Vamos para mais um vídeo aqui. Hoje a gente está mostrando esse Dodge Dart 1974. É um carro que quando eu era pequeno, desde pequeno eu gosto de carro. Meu avô teve um desse, branco, igualzinho esse aqui. Depois ele teve um Maverick, que é outro carro que eu sou fã também. Tenho vontade de ter esses dois carros. Esse carro ele vem equipado com motor V8, motor 318 de 198 cavalos. É um motorzão. Olha que maravilha. Aqui é uma relíquia, né? A gente não vê tanto carro desse passeando pela rua, não. Tá bem legal esse carro aqui. É um carro assim que realmente marcou minha infância. Eu realmente tenho vontade de ter um desse, ou um Maverick, ou até os dois, quem sabe. Esse carro tá com direção hidráulica, ar-condicionado. É um belo de um carrão, né? Para quem gosta, é um carro muito legal. E aqui no canal a gente fala de carro e principalmente de leilões. Aqui é um canal de leilões. E outro dia eu vi um carro desse aí no leilão. Mas existe alguns leilões de carros antigos. Aí eu vi um carro desse, saiu por 80 e poucos mil, não sei, não tô lembrando exatamente se foi 81, 84, não sei, 85, foi nessa faixa aí. Um carro bem semelhante a esse. Branco assim, também não lembro o ano, não sei se era exatamente esse ano. Olha que ronco maravilhoso esse gló gló gló. É único o ronco desse carro. Essa oficina aqui é uma das oficinas que eu arrumo meus carros. E inclusive eles estão também restaurando o Maverick, que eu estou fotografando, fazendo filmagem. Quando estiver pronto eu vou colocar no canal. Ainda vai demorar um pouco. E vamos para umas imagens aqui de outros Dodges. Vamos curtir mais um pouco desse blues. Esse som aí que vai tocar agora e tocou no começo do vídeo é o som do Estação Blues, uma banda que eu era o baterista. É uma banda familiar. Meu irmão baixista, meu outro irmão organista, meu primo gaitista e meu outro primo guitarrista. Então a gente tocou durante 8 anos aí nessa banda, isso há um tempo atrás, a gente fez vários shows. Então vamos curtir um pouco mais do blues aí.